já não sou mais digno de me chamares filho. Eu saí pelo mundo fora, quis seguir meu caminho. Eu fiquei tão perdido e tão sozinho. Estou voltando pra casa como filho pra ninguém, como filho. Saudações a todos, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Atos de Fé. Eu sou Edson Matavelo, varão valoroso, ou seja, mãe bebê. Estamos aqui para mais um programa no dia de hoje. Estamos aqui para cultuar a Jesus, estamos aqui para amar a Deus e estamos aqui para louvar a Cristo no conforto da tua casa. Alguns já voltaram, portanto, da igreja, alguns ainda estão a cozinhar, alguns estão sentados na mesa agora a almoçar e vamos fazer duas coisas em simultâneo, porque também não só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E o que vai acontecer é que enquanto estás aí a almoçar, a comer para alimentar tanto o teu físico, nós também estaremos te dando uma palavra para alimentar o teu espírito. Eu estou muito feliz hoje, porque estou por certo que estamos a ser vistos agora de lá da região norte do país. Estão lá concentrados agora da região centro, principalmente dali de Chimoio, que tem sempre reagido tanto nas nossas redes sociais, e também os irmãos que nos vêm daqui do sul, os que nos vê da diáspora através das nossas redes sociais. Temos recebido um feedback muito positivo de diferentes pessoas de vários cantos, tanto deste mundo, algumas pessoas da Argélia, Ercílio Bila, dali da Flórida, o Teach Bull, dali da Suazilândia, Eswatini, os Kumalos, oh man, são vários, estão aí a nos assistir, são vários mesmo. Dali do Brasil, Baúl,
costuma sempre dar assim uma espreitada e a comunidade que está lá assim. E nós vamos começar deste jeito o nosso programa com uma palavra para tocar o teu coração. Nós queremos anunciar a salvação aos povos. Nós queremos anunciar a Cristo, aquele que salva, aquele tanto que muda e transforma a história. O programa de hoje está muito recheado, temos convidados de luxo, mas vamos começar de uma forma diferente. Vamos começando logo a medicar o povo, a dar uma palavra ao povo. E o pastor já está aqui nos nossos estúdios, o nosso pastor, o nosso evangelista, assim é que é, Herculano Matus, que desde já vou saudar. Seja bem-vindo ao nosso programa, evangelista Herculano. Muito obrigado, homem de Deus. É uma grande bênção estar aqui junto com os amados. Sejam bem-vindos vocês que estão conectados à Strong Life. Será uma grande bênção e eu acredito que Deus tem uma palavra para dar ao coração de alguém. Aleluia. Aleluia. Não vamos levar muito tempo e hoje vai ser de jeito especial, como anunciamos ali no chamariz durante a semana, que recebemos um pastor, um evangelista, será surpresa, e ele vai pregar de uma forma diferente hoje. Nós queremos lhe dar o tempo e vamos dar toda a telinha para ele, para nos anunciar um evangelho para a salvação do povo, para fazer a luz entrar em todos os lugares que há trevas e trazer tanto conforto no coração dos moçambicanos. Tenha bondade, pastor. Muito obrigado. Sem levar muito tempo, a palavra do Senhor encontra-se no livro de Lucas, capítulo de número 19, versículo 1 até o versículo de número 7. A palavra do Senhor diz que, e tendo Jesus entrado em Jericó, ia passando, e eis que havia ali um homem chamado Zaqueu, e era este chefe dos publicanos, e era rico, e procurava ver quem era Jesus, e não podia, por causa da multidão. E a palavra do Senhor vai continuar dizendo que, pois ele era de pequena estatura. Versículo 4, e correndo adiante, subiu a uma figueira brava, para ver-o, porque havia de passar por ali. Versículo de número 5, e quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, viu e disse, Zaqueu, desce depressa. Vou repetir essa parte. E olhando para cima, viu-o e disse, Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém passar a tua casa. Vou correr um pouco ao versículo 9, diz a palavra do Senhor. E disse-lhe, hoje veio a salvação a esta casa, pois também este é filho de Abraão. Esta é a palavra do Senhor. Conforme nós vimos o nosso tema hoje, queremos falar da salvação. Falar da salvação não tem como sem falar do nosso Senhor Jesus Cristo, porque Ele é a chave para a salvação de toda a humanidade. No capítulo 19, onde nós lemos, encontramos uma história que na verdade já encontra-se no meio, porque a história começa no capítulo de número 18, onde Jesus reúne os seus discípulos e lhes informa que importa que o Filho do Homem vá a Jerusalém para ser preso. Depois disto, importa ele morrer e ao terceiro dia ele ressuscitar. E a Bíblia do Senhor vai dizer que, levantando com os seus discípulos, começaram a caminhar em direção a Jerusalém. Só que para chegar a Jerusalém, tem que em primeira dimensão passar por uma cidade chamada de Jericó. Só que eu gostaria aqui de chamar a tua atenção que para chegar a Jerusalém, importa passar por Jericó. Mas nesta caminhada, nós vamos entender, bem amados no Senhor, que a caminhada desta vez não é com muita alegria. Agora Jesus, ele está a caminhar para poder padecer pela humanidade. A morte já está espreita. E a palavra do Senhor disse que ele começou a passar pela cidade de Jericó. Só que entendemos que este passar não carrega alegria nos seus discípulos. Os seus discípulos não estão felizes, porque Jesus, ele vai para morrer. E os seus discípulos sabem que a última reunião que tiveram com Jesus não foi das boas, porque Jesus informou para eles que importa entrar na cidade e morrer. E a Bíblia Sagrada vai dizer que eles começaram a caminhar. Entenda que esta caminhada, Pedro não estava ali a sorrir, porque sabe que daqui a pouco seu mestre vai morrer. André não está com um sorriso no rosto,
porque sabe que logo que entrar na cidade, não espera mais nada para Jesus, a não ser a morte. E a Bíblia diz que entrando na cidade de Jericó, com Jesus com uma mente tensa, sabendo que a morte está às portas, ele entrou em Jericó não para curar ninguém. Entrou em Jericó não para poder restaurar a ninguém. Jesus não tem uma obra em Jericó. Jesus não tem uma salvação a fazer em Jericó. Mas a Bíblia Sagrada diz que dentro da cidade de Jericó havia um homem. Este homem chama-se Zaqueu. E Zaqueu na cidade de Jericó não tem uma história muito linda. Zaqueu acabava de vender a sua identidade para os romanos. Ele era publicano. E para ser publicano, importa que o homem, ele venda a sua identidade, ele venda a sua família, ele venda os seus amigos, ele venda a sua forma de viver na sociedade. Qualquer um que visse este homem chamado Zaqueu, ele dizia: eis aí um pecador. Então Zaqueu não tinha amigos por conta da profissão que ele acabou de assegurar. Então esse Zaqueu não podia em algum momento passar na sociedade e saudar alguém e a pessoa corresponder da boa forma. Mas a Bíblia Sagrada diz que ele ouviu que Jesus haveria de passar dali. E o que me alegra com a palavra do Senhor é que este Zaqueu, ele sai da sua casa motivado, dizendo: eu vou sair agora, não vou sair como da outra vez, não vou sair como antes. Aonde eu saía e os meus vizinhos me apontavam o dedo e diziam: eis aí o pecador. A primeira palavra que eu trago ao telespectador aí em casa é que existem momentos que as pessoas nos olham e o que eles sabem falar de nós é sobre os nossos defeitos, é sobre aquilo que nós fazemos diariamente. Mas o que eu amo é que Zaqueu sabia que podia se trancar na sua casa e não sair mais. Mas só que aquele dia ele não saía para saudar a ninguém, porque qualquer um que ele saudava falava dos seus defeitos, dizia: esse homem pecador. Mas a Bíblia Sagrada diz que naquele dia abriu a porta da casa, dizendo: não vou me encontrar com o chefe de quarteirão, não vou me encontrar com o presidente, porque eles não sabem mudar a situação em que eu me encontro. Eu vou sair para me encontrar com Jesus. Aleluia. Ele disse: eu vou sair me encontrar com Jesus. A minha saída hoje não é de qualquer maneira. Eu vou me encontrar com aquele que tem poder para transformar a minha situação. E a Bíblia diz que ele sai e ele vai para encontrar a Jesus. Só que Jesus, como eu falei no princípio, ele não tinha missão de falar com ninguém. Ele não tinha missão de curar a ninguém. Ele não tinha missão de conversar com ninguém. Ah, Jesus não tinha missão, muito menos de entrar na casa de alguém. Mas a Bíblia diz que ele saiu, Zaqueu, e foi ter um encontro com Jesus. E essa é a palavra-chave para o tema que nós trazemos hoje: a salvação numa emergência muito grande. E a Bíblia diz que Zaqueu, quando sai, só para poder te fazer perceber, é que ele, quando sai, a Bíblia diz que Jesus não estava sozinho, Jesus estava com a multidão. Entenda que o maior desafio de Zaqueu é a multidão que está agora com Jesus. Há momentos, meu irmão, que a salvação, para poder chegar a ela, terás que enfrentar aquele que é o teu problema diário, terás que enfrentar aquele que é as falácias das pessoas, aquilo que as pessoas dizem de ti. A salvação não é para qualquer um. A salvação é para corajosos, alguém que tem coragem de dar a cara para aquilo que ele passa diariamente. E Zaqueu teve que levantar-se da sua casa e ele disse: eu vou me encontrar com Jesus. Só que o que ele não esperava é que Jesus estivesse com a multidão. E a multidão estava ali. E a Bíblia diz que quando ele se levanta e vai até com Jesus, a estatura não foi a primeira dimensão que proíbe Zaqueu de poder ver a Jesus. A Bíblia Sagrada vai dizer que a primeira coisa que proíbe Zaqueu de ver a Jesus é a multidão.
Existem pessoas que estão a padecer, que estão a perecer, mas o motivo que lhes leva a não chegar ao auge da sua salvação é porque a multidão que lhes rodeia lhes proíbe de ser salvo. Existe alguém que talvez está a assistir, que no momento que está, ele deseja ser salvo, mas o que lhe impede de chegar à salvação, primeiramente, não é da forma como ele nasce, não é a estatura que carrega, mas são as pessoas que estão ao redor. Muitas pessoas, eles têm defeitos pessoais, pessoas que, no momento como Zaqueu, ele era muito baixinho, ele não poderia ver, mas a Bíblia prefere explicar que ele perde o momento de ver a Jesus por causa da multidão. A multidão bloqueia Zaqueu para poder ver a Jesus. Só que o que eu amo é que Zaqueu compreende que se não ter um encontro com Jesus agora, jamais terá um encontro com Jesus no outro dia. Zaqueu sabe que se eu não me encontrar com ele no dia que se chama hoje, Jesus não veio dormir aqui. Jesus, ele veio passar. O lugar onde Jesus vai, não vai para dançar, não vai para festejar. Jesus, ele vai para morrer. E se ele vai para morrer, não terei a segunda chance de me encontrar com ele. E a Bíblia Sagrada vai dizer que Jesus, ele ia passando em Jericó. Não ia para um hotel, aonde Bartimeu talvez disse que eu ia dizer: eu vou me encontrar com ele amanhã, eu vou me encontrar com ele depois da manhã, eu vou esperar ele voltar. Só que eu sabia em seu coração que hoje é a última vez que eu tenho, é a única chance que eu tenho de encontrar com aquele que pode mudar a minha vida. Aquele que pode mudar a minha vida, aquele que pode me salvar, sem precisar julgar os meus defeitos. Ele está a passar, e a sua passagem é a última, e depois desta não haverá mais chance. E ele, quando viu a multidão lhe proibir, a Bíblia Sagrada diz que ele não terminou por aí. Existem pessoas que tentaram ser salvos, tentaram se converter, tentaram entrar numa igreja, mas a multidão lhes desanimou, a multidão lhes enfraqueceu, a multidão lhes deixou desesperados, e eles desistiram da salvação. Mas Zaqueu, ele sabia que quando eu desistir, não terá mais outra oportunidade de poder me encontrar com Jesus. Aleluia. Ele dizia que não tenho como. Se eu lhe deixar passar, não tem outro dia. Não é como sempre que ele passa daqui e ainda volta. Não é como sempre que o domingo passa, poderei ir para outro domingo. Cada dia é uma oportunidade para ser salvo. Mas hoje eu vim falar numa salvação por emergência. Salvação por emergência. Uma salvação por emergência. Oh my God. Não é qualquer salvação. É uma salvação que você sabe. Isso é que forte. Quando eu perder, my God, não terei outra oportunidade. Meu Deus. Ele sabia que Jesus, ele não ia tratar um negócio e depois vai voltar. Jesus está a ir, e é a última vez. My God. E a Bíblia diz que por ele perceber isso, não se limitou. Ele foi a correr. E subiu numa figueira brava. Só para ver a Jesus. Meu Deus. Escuta uma coisa aí em casa. Há momentos que quando a circunstância, a sociedade não te dá a graça de se achegar a Jesus, você precisa arrumar meios. Porque a coisa mais importante aí em casa, deve entender, é que há momentos que a multidão não facilita na nossa salvação. Mas porque a salvação é uma prioridade na nossa vida, devemos compreender. Aleluia. Praise the Lord. Diga glória a Jesus. Glória a Jesus. Isso é diga muito forte. Glória a Deus. Isso é muito forte. Diga isso é muito forte. Glória a Jesus. Glória a Deus. Estamos a falar aqui da salvação com urgência. É urgente o que nós estamos a tratar aqui. Porque ele está a passar aqui, ele não tem nenhuma missão aqui. Simplesmente está a passar. Está alguém sentado agora aí no sofá, evangelista? Eu gostaria que eu te fizesse um convite à salvação. Pode ser a última oportunidade, talvez, de haver um programa desse. Faça um convite aí para a salvação, para aquele que está sentado agora, neste exato momento, no seu sofá. A salvação, a palavra salvação, se formos já pegar no seu sentido original, significa soterios. Soterios está ligado a um resgate.
Ninguém precisa de salvação se não reconhece que está em perigo. É importante que a pessoa reconheça que está em perigo para poder ser salvo. My God. Então eu quero te fazer um convite à salvação. Mas esse convite não é como qualquer convite. Um convite de festa pode te encontrar com outros programas. Um convite de casamento pode te encontrar com outros programas. Mas o convite à salvação, antes de receber a ele, precisas reconhecer que você precisa desta salvação. Que você está em perigo. Que o que está ao teu redor pode consumir o teu ser. Aleluia. Então, a salvação é um convite universal. Uau. Mas não para qualquer homem. Mas para o homem que reconhece que onde ele está em perigo. Meu Deus. Está em perigo. Reconheça que estás em perigo. Para que a salvação se chegue a ti. Reconheça que você está... A sociedade que te rodeia está a te influenciar para coisas erradas. Que não te levam à vida, mas à morte. Meu Deus. E Jesus veio como um elemento salvífico para poder nos resgatar. Aleluia. Glória. Santiago entendeu isso. E disse: a sociedade só me influencia para coisas erradas. O grupo romano me influenciou para poder ser ladrão. A sociedade sube a ponto o dedo e indica os meus pecados. Uau. Mas ele reconhece que Jesus é o único que pode me salvar. Evangelista Herculano. Aleluia. Moçambique precisa de salvação. Aleluia, meu Deus. Moçambique precisa de salvação. Salvação. Um convite para Moçambique. Moçambique. A terra precisa de um salvador. Yeah. E nós temos o Salvador. E nós temos o Salvador. Não se compra a salvação. A salvação não se compra. A salvação é uma graça, é um dom de Deus. É um dom de Deus, é um presente de Deus. É um presente de Deus. Empacotado em Cristo Jesus. Importa que cada um de nós a receba com valor. My God. Há pessoas que recebem e perdem. Porque houve uma mulher que tinha 10 moedas. Meu Deus. Mas perdeu uma. As dracmas. Perdeu uma. Isso foi motivo para se trancar no quarto e se desesperar. Isso é uma boa ponte, pastor, para aqueles que, evangelista, para aqueles que já foram salvos, de alguma forma, se desviaram do caminho da salvação. Estamos aqui para anunciar a salvação para aqueles que nunca foram salvos, mas também vamos juntar o convite para aqueles que um dia foram salvos, mas por alguma coisa que aconteceu no percurso da vida, desistiram da caminhada, desistiram da fé. Através deste programa, nós queremos fazer um convite para todos aqueles que estão longe da casa do Pai, aqueles que estão longe da casa do nosso Criador. Através deste convite, na tela da tua TV, do teu telefone, do teu tablet, nós queremos te fazer um convite para voltar à casa do Pai. Ele está preparado para te receber de braços bem abertos e Ele também está disponível para nos perdoar em qualquer tipo de pecado que tivermos cometido. A Bíblia diz que Ele está com o sangue disponível para nos lavar e nos tornar mais alvos do que a neve, não é isso, evangelista? É verdade, homem de Deus. My God. Porque a salvação, sendo um presente para os que já estão na salvação, a primeira coisa que eu poderia deixar para ti é que permaneça nesta salvação. Permaneça nesta salvação. Permanecer nesta salvação. Come on, on. Jesus disse uma coisa sobre os últimos tempos. No capítulo 24 de Mateus. My God. Disse: aquele que perseverar até o fim. Até o fim. Então a ideia não é entender o que te está te afligindo. Yeah. É entender que o que eu recebi é mais importante. My God. Que aquilo que está aqui a me afligir. Meu Deus. Porque aquilo que eu recebi carrega consigo um garladão. Então não importa a aflição. Permaneça nesta salvação. A garantia de todos aqueles que são salvos é que dentro em breve, meu Deus, atravessaremos os portões. Aleluia. E vamos ser coroados. Oh, glória, meu Deus, diz assim o João, diz assim o ser que estava com João no livro do Apocalipse, quando perguntou, depois dos 144 mil, diz que vejo uma outra multidão, diferente dos 144 mil. Quais são esses? Ele diz, esses são aqueles que atravessaram a grande tribulação e lavaram as suas vestes no sangue do Cordeiro. O sangue de Cristo Jesus está preparado para nos lavar e nos purificar de qualquer tipo de pecado que tivermos cometido e nos dar o carimbo no nosso passaporte
para atravessarmos os portões celestiais e celebrarmos na festa nas alturas com Cristo Jesus, nosso Senhor. É por isso, quando nós entendemos sobre o sangue que nos resgata, my God, Satanás sabe que o passaporte no mundo espiritual é sangue. É por isso que induzem muitas pessoas usando sangue desnecessário para poder enganar o povo para lugares errados. Mas há uma verdade na palavra de Deus, que o sangue de Jesus é o passaporte válido para a salvação que nos espera. Não existe outro passaporte. The blood. Hey, come on. Glory. Se com a tua boca confessares, crendo no teu coração que Jesus ressuscitou dos mortos, serás salvo. Por quê? Porque o que eu entendo é que entendemos que Jesus, ele coloca a salvação diretamente na boca de cada um de nós. E tem que ser, deve se confessar. Aí está. O homem não precisa que o evangelista abra a porta da sua casa e lhe dê a salvação. My God. Jesus, quando pendurado na cruz, deposita na boca de cada homem a porta, a chave para poder acessar a porta da salvação. Meu Deus. É por isso que o apóstolo Paulo diz que aquele que confessa, não importa a distância onde estiver, não importa o lugar onde estiver, no momento que a pessoa confessar com a sua boca e crer, meu Deus, no seu coração, aleluia, será salvo. Aleluia. A salvação está disponível. Disponível para todos. Cristo Jesus está disponível para salvar a todos. Mas estamos a falar de uma salvação com muita emergência, mas não é a força. Não se agride a ninguém. É um convite que está a ser endereçado. E o convite pode ser aceito ou como pode ser negado. Ele é muito gentil. Ele chegou à porta e disse que este que estou à porta é bate. Aquele que tem ouvido, ouça e abra a porta. Ele está a bater a porta do teu coração neste momento. Jesus está a bater a porta, tanto da tua família neste momento. Se ouves esta palavra, este convite da salvação, e podes abrir neste momento, ele vai entrar aí na tua casa e ele vai salvar. Ele disse uma coisa, Zanqueu. Diz que eu quero entrar na tua casa, porque hoje, a salvação, a alegria entrou em sua casa. Quando Jesus entra na nossa casa, na tua família, ele, a alegria está garantida. E ele é a luz. Se a luz entra, as trevas vão ter que abandonar a enfermidade, as dívidas, a angústia, a mágoa. Quando Cristo Jesus entra na nossa casa, ele transforma a nossa história. Temos várias pessoas aqui a nos assistir. Tem aqui o teu xará a nos assistir, o pastor Herculano Sive, muito assíduo no nosso programa. Ele disse que já estou presente no programa. Faz a diferença nos domingos. Meu Deus. Aleluia. My God, Luísa Tovela diz que fala Jesus, fala Jesus. Bilton Givalar diz que estou ligado, glórias a Deus. Ele faz um convite à salvação. Suzana Costa, Gemus, oh glória, muito forte essa palavra, me levantou. Suzana continua a dizer glória. Jesus está a convidar as pessoas à salvação, pastor. Imagina, homem de Deus. Com muita urgência. Muita urgência. É por isso, quando Jesus para na árvore, disse para Zaqueu, desce depressa. Depressa. Imagina, há momentos que Jesus nos manda descer, mas nós descemos com calma. Mas hoje a palavra é que Jesus nos manda descer com muita emergência. Não adia a salvação para outro dia. Desce, aceita depressa, aceita depressa agora. Depressa, porque Jesus já tem uma missão para cumprir. Naquele dia, Jesus queria morrer, mas hoje a emergência é porque Jesus quer voltar. Então, se ele nos manda ser salvo depressa, é porque o tempo está a acabar. Meu evangelista, é jeito de últimas considerações. A palavra está forte hoje. Aqueles estão aí assim a almoçar com um bife, nós também estamos a trazer um bife do Espírito do aqui. Espírito, para alimentar a tua alma e te chamar de volta à casa. É verdade, te chamar de volta à salvação. Volta para Jesus. E agora nos vemos com alguém, dois, três dias depois, recebemos a notícia que já não está entre nós. Covid-19 está espalhado por aí a dizimar vidas. Nós não sabemos quando é que vamos partir. Será que quando partires terás a tua salvação? Será que a salvação ainda estará contigo? Permanece em Cristo. Fica em Jesus. Últimas considerações, meu evangelista. Amém. Muito obrigado pela graça que o Senhor me concedeu hoje. Só quero agradecer a Deus pela vida de qualquer pessoa que se deixou achar por esta palavra. A Bíblia diz que enquanto Adão estava no jardim, a palavra do Senhor descia no jardim para ser em comunhão com Adão.
E eu acredito que hoje a palavra do Senhor bateu porta no coração de cada pessoa, na sua casa. Meu Deus. Então eu acredito que se você deixar a palavra te achar, aleluia, haverá graça. Haverá que Deus graça. Possa te abençoar. Glórias a Deus. Muito obrigado, meu evangelista. Amém. E volte sempre. Eu estou em crer que a igreja está lá sentada a nos assistir. Aleluia. E recebeu uma dose dupla. Mais uma palavra, mais um convite à salvação. Através da vida do nosso evangelista Herculano, que esteve aqui a nos abençoar. Muito obrigado a todos aqueles que estão a nos ver nas redes sociais neste momento. Como se diz na gíria popular agora, está a pipocar. Está a pipocar, está a pipocar muito. Nós queremos ir a um breve intervalo e nós voltamos já já. Temos convidados de luz e já estão aqui nos nossos estúdios. Falo da Chelsea Levy, falo também do Ito Amaral e falo também do Zefanias Ndaba. Estarão aqui neste lugar a louvar a Cristo e a continuar a endereçar este convite para a salvação dos moçambicanos e do mundo em geral. Porque nós devemos ser salvos e a salvação está disponível, é de graça, não se paga nada. E nem se corta ninguém com... Não precisa ter nenhum amuleto. Voltamos já, vamos a um breve intervalo. Tradicional ao mais moderno. Somos a empresa que oferece todas as soluções de desinfecção. Dispomos de equipamento automatizado que garante segurança em superfície e espacial. Temos para si serviços de limpeza e recolha de todo o tipo de lixo infeccioso. Aposte certo, limpe sempre e fique lado a lado com os melhores do mercado. Lean Limpezas, parte do Grupo Lean. Movano. Elegância com qualidade. Aqui você encontra vestuário e cabelos para todas as ocasiões. Imobília de alta qualidade. Movano. O nosso maior defeito é a qualidade. Visite-nos. A Liga Espanhola com o clássico Barcelona-Real Madrid. Na Supersport, no máximo 2. Eu e você somos resultado do que ouvimos constantemente, de forma consciente ou inconsciente. E sabe, é sobre isso que eu estarei conversando consigo, às terças e às quintas-feiras, aqui na Strong Life. Para você, mulher, que está à procura de elegância, qualidade e profissionalismo, o Salão de Cabeleiro e Boutique Visual oferece uma gama de serviços especialmente para si. Somos especializados em tranças, fitagem, penteados, dreads, maquilhagem e muito mais. Dispomos também de roupas, calçados e diversos artigos de alta qualidade e super acessíveis. A mudança que você quer está nas mãos do Salão Visual. Visite-nos no Jardim da Machaba, próximo ao Estádio da Machaba, número 31.002. Ou contacte-nos através do 87 25 24 183. Esperamos por si. Um namoro entre duas pessoas do mesmo sexo, homem e homem, mulher e mulher. A não perder o programa Hora do Debate Especial neste domingo com o apóstolo Daniel Baruan e com Inocêncio, ele que é um homossexual, para debatermos em torno desta temática. O que gera a intersexualidade na humanidade? Uma perturbação é biológica. Tem vontade de ter filho? Tem vontade de ter filho, não tem.
nenhum líder hoje vai vir dizer que Deus olhou para ele e disse a homossexualidade é um pecado. Mas a palavra de Deus disse, tem castigo, tem julgamento por causa disso. Se um dia for a ter um filho gay, o que, que o apóstolo pode fazer? E o apóstolo se imagina gay. Não percam, aqui na Strong Life. Fambi, Fambi,
voice, okay? Glory to God, Chef Levi, welcome. Seja bem-vinda, como se diz na gira, está pipocando aqui nas redes sociais. As pessoas estão sendo abençoadas, glórias a Deus. Louvado seja Cristo Jesus, aleluia. Nós estamos aqui com a nossa primeira convidada para louvarmos a Cristo Jesus. É uma pessoa que dispensa qualquer tipo de apresentação. Eu já vou profetizando para o ano de 2021. Se tivéssemos a Word do Gospel, ela certamente, cantora revelação, era levável para este ano, e talvez na segunda categoria seria melhor videoclipe. Amém, amém. Aleluia. Então, além de a Chelsea Levi cantar, ela estuda e ao mesmo tempo é empreendedora. Sim, é empreendedora, estamos a reduzir o termo, é empresária. Chelsea Levi, seja bem-vindo ao nosso programa Atos de Fé. Amém, a paz do Senhor aí em casa. É sempre uma honra estar aqui na Strong Life, principalmente neste programa mesmo, que é para a glória do Senhor. Praise the Lord. Uau. É uma honra tanto para nós te receber aqui no nosso programa. E eu, como sempre digo aqui, quando as pessoas passam pela primeira vez, simplesmente passam aqui para assinar o livro de ponto. É só isso que acontece. O primeiro dia é só para assinar o livro de ponto. E vamos vir num dia em que vamos já, com muita profundidade, adorar a Cristo Jesus, não é? Glórias a Deus. Como é que vai a tua carreira, Chelsea Levi? Estamos a ver sempre videoclipes aí. Como disse, ou como profetizou, até que se tivéssemos um award aqui, que teria artista revelação, eu mesmo iniciei este ano, ok? Então ainda é tudo uma novidade, está a ser uma bênção, é tudo novo, yeah. Ok? Experiência atrás experiência, falou de vídeos, um vídeo é sempre diferente do outro. Isso, e é assim verdade. Que nós nos movemos, de glória em glória. Glória em então, glória. Nada é igual. Wow, vamos voltar na questão do vídeo, mas o que é novo também, ainda nessa senda de tudo novo, é ouvir a Chelsea Levi cantar em Xangana. Sim, é novo. E para ser sincera, né, quando disseram, disse, poxa, tem que ser em Xangana. E eu pedi ajuda, já agora, cumprimentos aí ao Felisberto. Eu disse, Felisberto, ajuda, eu não sei a letra. Então, ele ajudou-me mesmo a conhecer a letra. Então, foi mesmo um desafio. Estava a decorar, então, saber a letra. Mas, pronto, saiu o que saiu. Chelsea a cantar em Xangana. Chelsea a cantar em Xangana. Visto todas, a maioria das tuas músicas, tanto está em inglês, e lançou uma bomba bocado que está em... Na verdade, Lion of Judah é a última que lançamos em inglês e também entrou um bocadinho de Xangana. Okay. Sim, porque mesmo queria investir mais nessa área para poder para a palavra do Senhor poder chegar em mais, exatamente, isso. Chegar em novos sítios. Então, estou mesmo neste desafio de aprender e saber, aprender a cantar, não é nesse caso, saber falar também Xangana. Então, é por isso que agora estou investindo um bocadinho... mais nisso. Glórias a Deus. Yeah. Na verdade, precisávamos de pessoas com muita ousadia, assim. A Bíblia diz que o reino dos céus sofreu violência e os violentos tomaram a força. É isso. Eu mesmo. Acho que é pela força. É. Nós somos crentes muito calmos, que aceitam tudo, relevam tudo. Ele diz que eu vos envio no meio dos lobos, mas devem ter duas estratégias. Ou serem prudentes como as pombas e astutos como as serpentes. Então não podemos só ser piadinhos. Para um videoclipe daquela magnitude, estou por certo que estamos bem representados até nesse canal internacional de videoclipe, de gospel, por aí fora, quando passa, dizem, isto é de Moçambique. E graças a Deus, o segundo vídeo que foi More Than Conquerors passou no Trace Gospel. Exato, que é um canal internacional. Então, é sempre uma novidade por aí. Estamos a crescer. Mais do que exportar Moçambique, ativamos alguma atenção da parte das pessoas que estão fora do país para procurarem saber um pouco mais acerca de Moçambique através tanto desse trabalho que estão aí a fazer, que é anunciar a Cristo através de outras línguas, inglês em particular. Aí, se tem alguém nos Estados Unidos a nos assistir, esquece o vídeo de onde? É uma moçambicana. Depois vai investigar, ainda nesse comboio vai encontrar Ito Amaral, vai encontrar o Felisberto, Raimundo Zibi, por aí vai. E vão conhecendo um pouco mais, portanto, daquilo que é a nossa cultura gospel aqui em Moçambique. Olhando ainda nessa linha de pensamento, vou fazer uma provocação. Talvez, quais são os três artistas gospel
que antes de começar a cantar, já que dizias que começaste agora, não é? Este ano. Sim, em particular. Este ano. Que sempre, enquanto estavas, ainda não havias começado, mas dizias que um dia eu gostaria de chegar a um top 3. Um top 3, ok, se calhar posso começar por Ayanda Ntazi, se calhar. Eu okay. admiro. Começou porque... de fora. Ah, depois voltamos, não há problema. Ok. Ok, yeah. O Ayanda Ntazi eu admiro mesmo porque ele canta lá em cima e ele ainda consegue dançar. Oh. É mesmo impossível ouvir algo dele e não sentir, ok? Pois é. Esta vibração. Mas praticamente posso falar todo Spirit of Praise, uhum. na verdade, lá fora. E agora, aqui. Aqui, na verdade, o Felisberto, eu admiro muito que alguém que trabalhei perto. Ele é que fechou o nosso programa passado. Sim. Felisberto é uma benção. E ele mesmo é que tem me encorajado. Como eu tenho dito, é novo. Então, sempre que estou com um pé atrás, ele vai. Ah. Ele vai. Pô, se não sair, fizeste, ok? É para a glória dele. Tu tens de saber que há coisas que levam processo. Então, há várias coisas que ele me encoraja, ou que, sinceramente mesmo. Então... admiro por isso, alguém de perto, oh, ok? Um ser humano, um anjo. E o teu aniversário celebramos este ano aqui em grande estilo. Exatamente, foi a live, ele também que ajudou por tudo. Uma live diferente, porque nunca tinha cantado as minhas músicas ao vivo. Okay. Então também foi uma novidade e foi um desafio. Uhum. E vamos lá, como comecei a cantar este ano já tinha Covid, então não tive a chance de estar em shows ou aparições assim ao vivo, melhor dizendo. Okay. Então foi tudo uma novidade. Se tivesse em shows, estarias quase em todos os panfletos. Amém, para a glória dele. Deus abençoe mesmo a tua carreira, começaste muito em grande. A representar de uma forma gloriosa. Amém. Exatamente. Além de cantar, tem ali o teu empreendimento que estás aqui a fazer agora, a Chelevi. É verdade, na verdade é Chelevi, mistura de Chelsea e Levi. Comecei a empreender muito antes de cantar, eu fiz 3 anos okay. este ano, só que as pessoas conheceram mais a Chelsea, a cantora, gosta do que a Chelsea empreendedora, mas pela graça de Deus, em plena pandemia, consegui abrir o meu espaço físico, antes era online. Uau. Não, então em plena, eu acho que isso foi o que mais me deixou de boca aberta, porque em plena pandemia, lojas, restaurantes já fecharem, eu consegui abrir, ok? Então aí mesmo que notamos que é pela graça, pela não graça. Somos nós. Então, crescendo de glória em glória. É aí mesmo isso e pronto, está a ser uma novidade, nós aprendemos, Deus tem colocado a mão, eu sempre digo isso, fazemos o possível e Ele faz o impossível. Uau, Paulo, então estamos a trabalhar e eu acho que serve para encorajar muitos crentes que pensam que é, por exemplo, só orar, tipo dinheiro que Deus vai lançar, ou que vai cair do céu. Claro. Sinceramente, não acontece assim. Até Zanqueu teve que subir na árvore. Pronto, então, está aí. Tem então, que fazer alguma coisa. Exatamente, é necessário mesmo que façamos algo, que tenhamos visão acima de tudo. Uau. Porque também se fizermos só por fazer, não vamos a lado nenhum. Não vamos a lado nenhum. Olha, a temperatura hoje é Maputo, vou dizer assim, está um bocadinho baixa. E nós queremos aquecer um bocadinho a tua tarde agora. Vamos à próxima música da Chelsea Levi, essa é da Sandy. Sim, é Lion of Judah, que foi a última que lançamos no dia do meu aniversário. Um dia, na verdade, lançamos o videoclipe no dia, antes, no dia do meu aniversário, que vocês podem apanhar em todas as plataformas digitais. Uau, vamos dançar. Tem coreografia ali no Lion of Judah? Tem. Vamos a Lion of Judah com a Chelsea Levi. Judah, King of Kings, you reign.
Tens me ensinar a dançar, Chelsea? Vamos, Bambelela, quer dizer, o que é que isso essa, na verdade, eu esqueci de dizer, é Zulu, na Xangana, significa afirma-te no Senhor, apoia-te no Senhor. Uau! A semana vai começar agora, um convite a todos. Firma-te no Senhor. Bambelela Kajes. Bambelela Kajes. Isso é forte. Amém, amém. Onde é que as pessoas podem encontrar os seus trabalhos, Chelsea? É, na verdade, em todas as redes sociais, o Facebook, o Instagram, o Twitter, o YouTube e todas as outras plataformas digitais, Spotify, Deezer, SoundCloud, YouTube. Não se esqueçam também de apoiar, pondo like, comentário, compartilhando. Mas em todas as plataformas digitais. Chamando para as pessoas de pagar também. Ah, pelo obrigada. Pelo empresa através do 85-22-32-42-3. 85-22-32-42-3. Por apenas 50 meticais. Uau! Yes. Depois é só mandar o comprovativo pelo WhatsApp que recebe instantaneamente. Instantaneamente. Muito obrigado pela tua presença aqui. Nós estamos muito felizes e nós celebramos a tua carreira. Amém. Nós temos visto, temos acompanhado tanto o teu esforço. Este vídeo aqui é de extrema qualidade. Amém. Para honra e glória de Deus. Não é de dia para noite que se faz este vídeo. Não, para ser sincera, não. Nós começamos a projetar esse vídeo um mês antes. Um mês antes. A preparar todos, porque nós queremos ser ousados mesmo na apresentação. O que é que nós vamos transmitir, ok? Então, não queremos fazer algo, vou dizer assim, uaia, uaia. Exatamente. Tinha que ser mesmo algo organizado. Algo organizado. E pela graça do Senhor, saiu que saiu. Glória a Deus. Volte sempre. Olha, mas muito volte obrigada. Sempre mesmo. Muito as obrigada. Portas estão abertas. Amém. Muito obrigada pelo abraço, convite. Agradecer a Deus pela oportunidade. Vocês estão ligados. Não saiam daqui. Continuem ligados. Aos meus pais, olha, muito obrigada mesmo. Minhas irmãs, família, amigos, fã-clube. Muito obrigada. Deus abençoe. Glória a Deus. Deus abençoe. Vamos a um brevíssimo intervalo. Ito Amaral já está aqui para adorar e glorificar a Cristo Jesus junto conosco. E também Zefanias Ndaba está aqui. Será céu na terra. Até já. Você somos resultado do que ouvimos constantemente, de forma consciente ou inconsciente. E sabe, é sobre isso que eu estarei conversando consigo, às terças e às quintas-feiras, aqui na Strong Life. Todas as quintas-feiras, a partir das 15 horas e 30 minutos, não perca o programa Governação. Estamos a falar das dívidas ocultas. Em Moçambique, o governo americano declarou um cidadão como barão de droga. Eu acho que não é esse momento de povo moçambicano ter calma. O homem de chova não há de dizer que vai querer pagar imposto. Não perca aqui na Strong Live o programa Governação. Um espaço de debate e análises exaustivas sobre os temas de atualidade e de interesse nacional. Até lá, conto consigo. Na marcha, faz tão bem. Na marcha, faz tão bem. Movano. Elegância com qualidade. Aqui você encontra vestuário e cabelos para todas as ocasiões. Imobília de alta qualidade. Movano, o nosso maior defeito é a qualidade. Visite-nos. Lock hole, leading our way.
na kokho leliti eke hiyi maitema wena u Yesu sekele nila rifu u inike utomi lecha Yesu viwena na zona e se já puxa cu ene já me queta moia wahina sur qua sur le sui inga na zona e se já puxa cu ene e yi mai temba wena u alfa na omega oh yi mai tsela wena u alfa na omega yi mai tsela wena Uma wena, uma sukulu, uma etileno, mutomini tsahina. Akuna mungwana, tlenika wena, Yesu. Lwena tsemba kayena, loko angari wena. Oh, yeah, yeah. Hiyima, yitsemba wena. Hikuva wena u alfa na omega. Hallelujah. Hallelujah. Hey, Jesus. Thank you, Lord. O Alfa na Omega. E ima itemba wena, Yesu. Temba wena, Yesu. Akuna shikwa mushinwana, tlenika yena, Yesu. Waku iraza wafana na Yesu, anakona mumwana. Ah, Jesus. My God. Estamos aqui já com... Hey, Josh, what's happening? Jesus, he might send away.
wena yima itsemba wena yima itsemba wena Yesu tsemba wena Yesu yikuva wena u alpha na omega uma sungulo uma hetelelo ka swilo hinkwaswo my God. Hey, Lord. Ah, não, já provocamos. Yima itsemba wena. U alfa na omega. Yima itsemba wena. Ikuva wena u alfa na omega. Louvado seja Deus. You know what? Vamos fazer uma ponte. Mandava, depois voltamos, vamos falar. Vamos adorar a Ele. Aleluia. Porque por dele, por ele, para ele são todas as coisas. Aleluia. Jehovah, but from Marisa,
famba Yesu wa mini si ima yena zifamba na Jehova na shamarisa tumomomomomomomo shishishitumu tumomomomomomo tumomomomomomo aleluya. Estão aqui a nos assistir neste momento a celebrar a Cristo conosco. Saudações à dona Amina, dali da Nemkem. O produtor Shelton, qual é o nome? Está-me fugir o nome aqui. Marta Namburete. Saudações à mãe do Shelton, nosso produtor. Mamã Marta Namburete. Deus abençoe aí. Guys! Aleluia. Zefania Ndava. Seja bem-vindo ao nosso programa. Thank you so much. Aleluia. Mãe, é um prazer estar aqui. Tenho acompanhado o teu programa e tenho me maravilhado dia após dia. E isso é um bom sinal. Em nome de Jesus, nós precisamos exatamente desse tipo de programas em que se faz um playground para Deus. Aleluia. Então, nós estamos aqui para isso. E sempre há jogadores. Sempre há jogadores. A jogada já está. Atenção à jogada. Eu passei a bola. Epa, é tá golo. Aí. É golo. É golo. Ito Amaral. Eu sempre digo Ito Amaral. Homem é meu tio. Onde estou a faltar com respeito. Felipe Amaral. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Agradecer pelo convite que me foi feito de cá estar. E é um prazer, um prazer. Então, bom que o programa está. Imagina o comentário do pastor Herculano Silva. Diz que isto me dá vontade de perder um pouco de humildade só para anunciar que Felipe é meu sobrinho. Oh, pastor Herculano, muito bem. A primeira música que cantou aqui é da tua autoria? Na verdade, não é da minha autoria. Okay. A música é do Zefanias Nava. Mas ele acho que já não se lembrava da música. Acho que é uma das músicas que eu mais canto todos os dias em casa. Wow. E é uma música que está mesmo. Uma coisa interessante, nós temos em Moçambique, temos pessoas que escrevem.
escreve muito bem. Só está a faltar uma coisa. Já imagino. Já imagino. Então vou me responder. Gravarmos. Podemos começar a cobrar esses senhores que estão aqui. Estão a pedir música no mercado. Estamos a pedir música de verdade. Por acaso estávamos a falar, por acaso mencionamos esse assunto ontem com o Josh, sobre esta semana, por acaso, começarmos já paulatinamente a metermos algumas músicas no estúdio. Está um estúdio. Estamos apostados mesmo para isso. Antes do ano terminar, podemos esperar pelo menos uma coisinha só para fechar uma coisa. Um EP, é possível. É possível? É possível. Oh, guys, está-se a anunciar aqui. Está-se a anunciar aqui no programa Atos de Fé. E nós vamos cobrar. Estamos atentos à jogada, porque isso está a nos mandar ficar posicionado. É verdade. Zefania Davi está em estúdio. Está para gravar, ou já está a gravar tanto a EP? Por acaso já havíamos iniciado, pois algumas coisas interviram, mas já estamos a recomeçar. Há uma música já está quase completa, mas ainda precisamos de melhorar. Provavelmente desde esta semana já estará completa, para depois passarmos a outras. Glórias a Deus, isso é muito bom. Tem lá os dedos do Josh, o nosso pianista. Glória a Deus. Olha, a música gospel está a conhecer um dos tempos de glória. É, realmente. Vou me arriscar a dizer, nos últimos 5 anos tem uma evolução mesmo. E graças também à internet, vou falar no geral, a internet tem impulsionado muito a publicação, principalmente dos trabalhos individuais de cada. Porque nos tempos, eu venho do nós todos viemos do tempo de música coral. Em que as músicas corais era só para concerto num espaço e terminou ali. O telefone que nós tínhamos era 8110, não gravava, não fazia nada. E tínhamos escassez também de internet. Podia-se viajar tantos quilômetros para poder-se ter um cafenet. Mas agora posso fazer a publicação daquilo que está a acontecer agora. E a internet tem feito um bom trabalho em relação a isso. E a boa coisa também é que a igreja também está de forma ousada a emigrar-se. Está de forma ousada a emigrar-se nesse meio. É grande avanço. A todos os pastores, acolhedores, tanto os fazedores da música gospel, nós queremos trazer tanto a nossa saudação. Agora, graças a Deus, as pessoas têm tirado tanto para longe a placa da igreja e nos convidam e nós entramos ali e adoramos a Cristo Jesus. Realmente. Há muito tempo tinham muitas barreiras. Por acaso, era você não é daqui. Então, por favor, continue no teu lugar, isso. Que os meus já existem. Mas agora... A abertura total. Comungas da mesma ideia. Podemos aguardar alguma coisa para... Podemos aguardar, sim. Não estou a sentir firmeza. Atrás... Falei com o Josh e até o próximo mês acredito que já terá uma música do final do ano. Guys, this is serious. Até o final do mês teremos a música de Felipe Amaral, tanto disponível. Até o final do ano teremos um extended play do Mandava. Podemos ir à música. O tempo é curto aqui, nós queremos louvar, queremos continuar a louvar. Podemos cantar do mesmo jeito, vamos cantar todos juntos, louvar a Deus, melhor ainda. Vamos lá. Vai amar lhe sobre essa.
Mulanza e Kutsaka. Aleluia, amém. Mapapeli da Tiaosi. Yeah. Aleluia, amém. Tita Suzua de Rossi. Nimbalala, Nima Joey. Kuta fuma osi Jesu. Yeah, that's true, man. Did you see what you will see? Yes. Nimbalala, Nima Joey. Kuta fuma osi Jesu. Essa é a promessa. Aleluia. Oh yeah. Essa é essa. Que tá sussurra tu ouça. Yeah. O que tá acontecendo agora? Tem um tempo estipulado. Yeah, that's it. Tem um tempo estipulado. Ah, não é pra sempre, meu irmão. Então não te aflige. Não, não te sinta mal. Por aquilo que você tá passando agora. Tem um tempo estipulado. Yeah. Anunciando a todos que tudo isso vai passar. Mas uma única coisa é que vai prevalecer e prevalecerá para sempre, que é a palavra de Cristo Jesus. Todos aqueles que acreditam nesta palavra terão a salvação. Eu sou Edson Montebello, varão valoroso, e vamos terminar o nosso programa com Felipe Amaral, adorar a Deus junto conosco. Deus abençoe a sua semana, em nome de Cristo Jesus.